Won't you stay a little bit longer? Sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting, but can we just hold up? Maybe stay up, try to make things right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. Oi, gente, tudo bem aí com vocês? Gente, como vocês estão? Como você aí que me assiste está? Eu espero que você esteja bem. Hoje é sexta-feira por aqui, gente. Um novo dia que começa. Que sempre em um novo dia que se começa, a gente possa agradecer a Deus aí por todas as graças e bênçãos na nossa vida, que são muitas, né, gente? Nossa casa, nossa família, o alimento dentro da nossa casa, nosso trabalho, né? São muitas as bênçãos aí que a gente tem para agradecer. E, né, quando aí você se depara com dificuldades, né, gente, com problemas de saúde, que a gente possa entregar nas mãos de Deus, gente, fazer a nossa parte, né, que tem que ser feito, e o que não tá ao nosso alcance, entregar na mão de Deus e ter fé, né, porque nas mãos dele as coisas vão se resolvendo. Quando a gente não consegue resolver, a gente dá tempo ao tempo e entrega nas mãos de Deus, que tudo vai se encaminhando, não é verdade? Gente, sexta-feira por aqui, e o que que eu tenho costume de fazer na sexta-feira, gente? Faxina, gente. Durante a semana, vocês estão acostumados a me acompanhar aí, vocês veem que eu vou mantendo, sempre que eu começo o vídeo eu falo pra vocês, estava dando uma organizada lá dentro, né? Quero ver se eu gravo mais essa parte da organização aí pra vocês também, só que acaba que eu começo sempre depois que eu já organizei lá, mas vou ver se eu começo a gravar essa parte também. É que é muita coisa pra gente gravar, então acaba que a gente grava cada dia um pouco daqui, um pouco dali, mesmo assim os vídeos ainda ficam grandes, né? Hoje, gente, eu vou gravar a faxina. Eu não tenho muito costume de gravar dia de sexta-feira aí a faxina, mas várias pessoas aí me falaram pra mim gravar, porque incentiva, inspira, eu fico muito contente, gente. Pra mim é uma grande bênção eu saber aí que os meus vídeos aqui, simples, né, que eu gravo aqui na minha rotina morando aqui na roça, inspira alguém, leva coisa boa. Nossa, eu sou muito grata a Deus por isso, porque é maravilhoso a gente poder passar na vida de alguém de uma maneira positiva, levando uma coisa boa, não é mesmo? Eu fico muito feliz, gente. Então, eu vou gravar aqui a minha faxina pra vocês, eu espero que vocês gostem. Hoje vai ser um vídeo que vai ter bastante música aí, né, gente? Porque a gente limpando, aí eu vou colocando com música pra vocês e me acompanhando. Vou também fazer o almoço ali depois, então vou gravando aqui a minha rotina de sexta-feira pra vocês, tá bom? Muito obrigada pelo seu carinho comigo, com a minha família aqui. Me dê licença aí pra entrar na sua casa. E vamos lá, gente. Se você estiver gostando do vídeo, lembra de deixar um like aí pra mim, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E compartilha aí com alguém que você achar que vai gostar, tá bom? Então, gente, eu vou começar aqui mostrando uma misturinha que eu gosto de fazer, gente, pra me limpar os móveis. Sabe, tirar aquelas marquinhas de dedo que vai ficando durante a semana, tirar o pó. Essa misturinha, gente, ela é muito boa porque ela dá um brilho. E a gente passa, vai assim, né, borrifando ela com um sprayzinho e passando assim, ó, um paninho desses paninhos de limpeza. Gente, vai ficando brilhante, não dá trabalho, não é aquela coisa que você tem que passar um monte de pano, sabe? Então eu gosto bastante. Até tem um restinho aqui ainda, ó. Aí, eu coloco álcool, gente. Eu coloco aqui a olho mesmo, porque eu já tô acostumada a fazer. Mas vocês podem colocar aí uns 200 ml de álcool, tá bom? Depende também da quantidade que você quer fazer. Daí, se você precisar de bastante, você aumenta a receita. Então, uns 200 ml de álcool e 2 colheres, gente, de lustra móveis. Essa misturinha dá um brilho, gente, nos móveis, que tenho certeza que vocês vão gostar. Não sei se vocês já viram, se vocês estão acostumados a usar, sabe? Mas eu gosto demais. E eu tenho alergia, sabe, do lustramóveis puro. Ele faz umas manchas altas e inchada assim na minha pele, sabe? Então, eu acostumei a usar dele desse jeito, que daí ele diluído no álcool assim,
ele não me dá a alergia, sabe? Aí eu misturo aqui, ó, agito bem e é só começar aí a limpeza. Eu gosto muito dessa misturinha, eu acho que limpa muito bem, é muito fácil, prática e dá um brilho, gente, que é uma beleza. Então, já peguei aqui minha misturinha, meu paninho de limpeza, gente, bora começar. Olha aí pra vocês verem, hoje tá um dia gostoso, ensolarado, eu gosto de fazer faxina em dia de sol, porque tá mais quente, né? Aí acaba que é mais gostoso pra gente tá limpando as coisas, mexendo com água, né? Eu vou começar, porque tava cuidando dos bichos, sabe? A gente trata do cachorro, trata dos animais, né? Aí tem a horta pra molhar. Então, agora já é quase 9 horas, gente. Eu vou começar aqui. Hoje eu não vou lavar, gente, nem vidro e nem janela, porque semana passada eu já lavei, sabe? Aí eu lavo, gente, os vidros e as janelas uma vez por mês. Então, como eu já lavei semana passada, aí agora vai demorar aí uns dias pra mim lavar de novo. Aí aqui vou tirar o pó, vou limpar o chão, né? Sempre eu começo lá pelo meu quarto. Aqui eu vou tirar, gente, esses paninhos aí, ó. Vou tirar a cortina, vou tirar o paninho do sofá. É, vou colocar também os tapetes para dar uma batidinha, porque como tá com poeira, daí tira a poeira, depois de tarde já tá tudo sequinho, a gente põe cheirosinho, limpinho de volta, né? E vou começar aqui pelo meu quarto, tirando o pó, daí... Aqui, ó, gente, essas marquinhas de dedo, assim, que pega no guarda-roupa, essa misturinha é uma beleza pra tirar. I don't think we got enough time to sort out all the fights, yeah. To sort out all the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that. Still uncaught by surprise. Oh, I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Should let you know, get out now. No one's no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know, get out now. No one's no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Gente, já passei paninho aqui em tudo e olha aí, gente, que coisa linda, que brilho que dá no guarda-roupa, tá vendo? Eu limpo toda vez com esse produtinho, gente,
E é muito prático, sabe? Rapidinho a gente limpa. Aí eu passo ali na cabeceira da cama, no quadro ali também. Passo aqui na porta também, gente. Fica bem bom, sabe? A porta fica brilhando, cheirosinha. Fica um cheirinho muito gostoso, sabe? Por causa do lustramóveis, o cheirinho do álcool também é gostoso, né? Só não pode limpar, gente, o vidro, tá bom? Vidro, assim, espelho. Aí fica tudo marcado. O espelho eu limpo só com álcool mesmo. Paninho seco, eu coloco bastante álcool e passo. Fica brilhando também, ó lá. Aí, gente, agora eu já vou começar aqui a limpar o chão, gente. Aqui eu já coloquei o pano molhado e eu vou limpar aqui, gente, com cloro gel. Esse cloro gel, gente, é de produtor aqui da região mesmo, sabe? Aqui na região onde eu moro, tem vários bairros, sabe? Você sai de um bairro, entra no outro, sai de um bairro, entra no outro. E aqui o pessoal vende bastante coisa, sabe? Então a gente procura sempre estar comprando coisa do pessoal da própria região, que a gente ajuda na renda familiar das pessoas, né? E as pessoas compram da gente também, que nem eu vendo ovo, eu vendo galinha, eu vendo frango, essas coisas. Então, acaba que um compra do outro. Eu sempre compro produto de limpeza, aí tem pessoas que vendem queijo, vendem legumes, sabe? Vende fruta, tipo morango, essas coisas. E esse clorogel aqui, gente, ele é muito bom, ó. Ele limpa muito bem, sabe? E ele espuma. Então, ele é, além dele ser o cloro, né, que eu gosto bastante de passar no chão assim, porque, né, dá uma desinfetada, ajuda a deixar os rejuntes limpinho, né, e ele espuma também, ó, é bem bom. Eu gosto bastante pra lavar banheiro também, sabe? Aí, agora eu vou passar pano aqui no quarto, daí depois eu já vou lá pro quarto das meninas, tirar o pó, fazer o mesmo processo daqui, né? Yeah.
then I'll be at your door. When I'll be coming home, I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're apart. It takes me through the night when I look deep into your eyes. I'll be coming home, and I am on my way. When I'll be coming home, I wanna see you play the music of your heart. I'm followed by your light. Whenever we're apart, it takes me through the night when I look deep into your eyes. Sala limpinha por aqui, gente, olha aí, tirei tudo aqui, o pó da rack, esfreguei, gente, os sofás. O sofá eu gosto de dar uma esfregadinha com pano de chão, eu coloco água, hoje eu coloquei água com desinfetante e um pouquinho de bicarbonato no balde, eu vou enxaguando o pano e vou esfregando o sofá, sabe? Aí, se o sofá tiver mais sujo, pode até dar uma esfregadinha com a vassoura úmida, sabe? Vai umedecendo a vassoura no balde com água, tira, não deixa a vassoura muito encharcada, dá uma esfregada, depois passa o pano, daí os sofás ficam limpinhos. Gente, esse meu sofá é bem velho, sabe? É do meu casamento, tem 16 anos e olha aí. Ele tá sempre limpinho, bonitinho, e se a gente for mantendo, daí não dá trabalho, sabe? A primeira vez aí, se tiver encardido, dá uma esfregada boa com a vassoura, põe uns produtinhos, né? Pode pôr até um sabãozinho em pó pra ajudar a limpar. Esfrega com a vassoura, passa o pano, sabe? Pra dar uma tirada na umidade, ajudar a sair sujeira. E se você for fazendo assim toda vez, daí ele vai ficando limpinho, depois só com um pano, assim, pra tirar um pozinho, ele já fica bem limpinho. Aí, passei pano aqui no chão, já limpei aqui o quarto das meninas também, ficou limpinho, tirei o pó, limpei o chão, arrastei as camas. A roupa de cama, gente, eu não troco hoje, sabe? Pra não ficar muita coisa num dia só. Então, a roupa de cama eu troco em um dia durante a semana, e eu já gosto de trocar e pôr na máquina pra lavar, pra não ficar amontoado, sabe, gente? Não gosto de deixar, porque daí os cestos a gente já põe a roupa do dia a dia, então eu gosto de tirar e já lavar. Aí agora eu vou limpar essa cozinhinha aqui, ó. Essa cozinhinha eu gosto de lavar, gente, que daí eu já tiro a água aqui na área, né, que eu vou lavar também. Aí vou lavar essas coisinhas aqui, ó. Eu lavo o filtro, lavo aí a bandejinha do filtro, o copo aqui, eu gosto de tirar tudo o pozinho, tirar o pozinho aqui desse balcão, tirar o pó, organizar e limpar aqui também onde as meninas usam pra estudar, fica as coisas delas aí de estudar, sabe? Aqui o trabalho de escola que elas estavam fazendo, ó, ontem elas estavam fazendo trabalho de escola com umas colegas aqui do bairro mesmo, sabe? Esse daqui é da Yasmin. E esse daqui é da Nath, gente. Elas ainda não terminaram, ainda vão terminar, sabe?
Aí eu vou continuar aqui, gente, que daí já é hora, daqui a pouquinho já é hora de eu fazer almoço, tá? I won't get close to your heartache if you wanna open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind now I'm here by your side. So let you want, then baby try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking, cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind now I'm here by your side. So let secondhand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We agora vou dar uma parada na faxina porque eu tenho que fazer o almoço, gente. Hoje eu tenho que cozinhar até feijão. Eu não lembrei, sabe? Se eu tivesse lembrado, tinha cozinhado ontem à noite pra adiantar, mas esqueci. Agora fui ver ali, tem que cozinhar feijão. Mas daí eu vou cozinhar naquele esquema dos 10 minutos, que é bem rapidinho, né? Aí vou temperar aqui a comida pra depois eu continuar a faxina. Hoje a comida vai ser, o almoço vai ser ali no fogão a gás mesmo, né? Porque daí não dá tempo de acender fogão a lenha, né, gente? Então vou fazer um almocinho ali pra nós, pra continuar com a faxina lá dentro, gente. E daí, gente, eu vou cozinhar meu feijão aqui no esquema aqui de 10 minutos hoje, né? Pra ir mais rapidinho, gente. Aqui eu já tô com a água fervendo, olha. E aqui o feijão também já tá lavadinho
Aí eu coloco uma água fervendo aqui nele. E enquanto ele fica aqui, gente, eu já coloco a panela de pressão com água para cozinhar ele, sabe? Daí, gente, é o tempo dessa água ferver aqui. É o tempo que eu deixo o feijão de molho aqui na água quente. Em torno aí de uns 10 minutinhos. Já coloquei uma chaleira de água aqui para esquentar também. Eu vou fazer uma carne de panela para nós, um arroz e uma salada. Agora, gente, eu já vou temperar aqui uma carne de panela para ir cozinhando. Colocar aqui um pouquinho de banha. Já triturei aqui uns temperinhos, olha, aqui é alho e cebola. A água do feijão tá aqui esquentando. Aí vou colocar aqui um tanto de alho e cebola para fritar. Tá bem gostosa a nossa carne. Aí hoje eu não vou fazer ela com legumes. Teve um outro dia aí que eu fiz ela lá no fogão a lenha, né, com legumes. Hoje eu vou fazer ela só cozidinha mesmo. A única coisa que eu vou pôr aqui é tomate só, que eu gosto bastante, tá? Hoje eu vou fazer só a carne mesmo. Com os temperos fritinhos aqui, gente, eu vou colocar aqui a carne. Aí eu vou deixar essa carne dar uma refogada aqui. Depois eu vou colocar água e dar pressão nela, porque esse daqui é uma carne de músculo. Então a gente tem que dar pressão aí, eu gosto de dar pressão uns 40 minutos, sabe? Pra ela ficar bem molinha. Só que primeiro eu gosto de deixar dar uma refogada aqui. Aí agora eu vou colocar aqui mais uns temperinhos. Aí eu vou colocar aqui um pouco de páprica. Um pouco de tempero baiano. E um pouco desse tempero verde aqui, ó. Desse tempero pronto, verdinho aqui. Que eu gosto bastante dele, tá? Ele tem um saborzinho gostoso. Aí aqui agora é só deixar ela dar uma boa refogada pra soltar um caldinho gostoso, né? Já coloquei aqui agora, gente, o feijão. Vou colocar aqui um pouquinho de banha. A água aqui do feijão já tava fervendo, aí eu lavo ele novamente e coloquei aqui. Eu lavo pra tirar aquela água quente que tava de molho. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de colorau que vocês me ensinaram aí. E o outro dia eu coloquei e depois esqueci de contar pra vocês. Eu gostei, viu? Teve pessoas aí que perguntou se eu tinha gostado. Eu gostei sim. Fica com uma corzinha bonita. E principalmente quando a gente coloca o feijão de molho assim pra ele cozinhar mais rapidinho, ele fica bem clarinho. Então com o colorau ele fica mais avermelhadinho. Eu gostei sim. Achei gostoso. E daí, gente, dá pressão, depois que pega a pressão, é 10 minutinhos o feijão já tá cozido. Se você gostar de feijão mais mal cozidinho, não muito mole, é uns 8 minutinhos só, porque com 10 minutinhos ele fica bem molinho. Gente, a carne aqui, gente, já faz um bom tempo que tá refogando, o feijão já pegou pressão, eu já tô fritando uns temperinhos aqui. Pra temperar o arroz, é alho e cebola ali mesmo. Aí aqui, gente, eu piquei dois tomates. Vou colocar aqui pra cozinhar junto com a carne. Pra ficar um caldinho bem gostoso depois pra gente jogar em cima da comida. Aí é isso, gente. Agora eu vou colocar mais um pouco de água aqui nela. Porque pra cozinhar, daí precisa pôr água, né? Senão queima. Aí eu coloco água... Até meio que cobrir assim, porque eu quero que ela fique com um pouco de caldo, pra depois a gente jogar em cima da comida, é gostoso. Aí rapidinho a gente ajeita o almoço, né, gente? Aí eu vou buscar uns alface lá, pra fazer uma saladinha.
Gente, tá pronto aqui o almoço agora, gente. Olha aí, enquanto cozinhava, fui lá na horta, busquei uns alface, aqui já tá temperadinho. Piquei uns tomates aqui junto. O feijão ficou assim, olha. Eu temperei, olha aí que delícia, gente. Bem com caldinho grosso. Cozinhei ele, gente, 10 minutinhos. Se vocês gostassem não tão molinho, cozinha uns 8 minutinhos só, viu? Que cozinha rapidinho com ele de molho desse jeito. É bom pra economizar o gás, né, gente? Pra quem cozinha no gás. Aí, gente, aqui o arroz branco. E aqui a nossa carne. Olha que coisa mais linda que ficou. Coradinha, coradinha. Joguei aqui um cheirinho verde. Troquei aqui de panela, porque naquela outra panela não dá nem pra ver nada lá no fundo da panela, né? Aí eu cozinhei, gente, uns 40 minutos, ó, ficou bem cozidinha, com o caldo aqui bem grossinho. Aí agora a gente vai almoçar, as meninas já chegaram, sabe? Olha aí que delícia. Almoçar, gente, pra continuar, né, a limpeza aí da casa, terminar aí o resto do dia. Gente, depois do almoço por aqui, gente, fui colocar aqui as roupas no varal, ó, pra já ir secando, que daí eu gosto de pegar, gente, os tapetes, a cortina ali, gente, e já colocar lá de volta cheirosinho de amaciante, sabe? Aí aqui estão as meninas, gente. Agora as meninas vão ajudar na faxina, né, meninas? É. Dá um oi aí. Oi, gente. Então aqui, gente, aí elas vão tirar o pó de tudo aqui dentro dessa cozinha pra mim. Olha aí, a Ingrid tá tirando o pó do armário, né, Ingrid? Sim. A Nath tá ali limpando as cadeiras, passando um vejinho aí nas cadeiras, né, Nath? É. Que essa semana lidamos com porco, gente, aí acaba que às vezes escapa uma mãozinha cheia de gordura ali, outra mãozinha cheia de gordura aqui. O fogão a lenha aqui, gente, tá limpinho, porque, né, não fiz almoço, não mexi aí no fogão a lenha hoje, então ele tá limpinho, aqui a gente nem vai mexer. O azulejo aí eu já limpei ontem, por causa que lidamos com porco, né? Daí tava sujo, tava tudo preto. Aí ontem na parte da manhã tava limpando, sabe? Essas partes de gordura assim. Daí tá tudo limpinho, tirei ali a cinza já ontem também. Aí a Yasmin tá aqui, olha, limpando o balcão. Tudo bem, Yasmin? Tudo. Aí, gente, vai arrumar a cozinha do almoço aí também, né, Mi? Isso. Lavar aqui, gente, os pratinhos, as loucinhas do almoço. E eu, gente, vou lá lavar aquela arinha de dentro, gente. Aí agora eu vou começar nessa parte aqui de fora, sabe? Lavar aqui essa área, ó. Que já tá até aqui com água, com sabão da cozinha ali que eu lavei. Aqui dentro, gente, já tá tudo limpinho. Olha aí que beleza. Tudo limpinho, fresquinho, né, gente? Fica fresquinho, tão gostoso. Aí essa cozinhinha aqui eu gosto de lavar com sabão em pó mesmo, sabe? Que eu acho que clareia o piso, sabe? O piso parece que fica mais clarinho de lavar com sabão em pó. Aí eu vou lavar essas áreas aqui de fora também. Agora eu vou continuar aqui, gente. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the forget, only to start it up and play it out.
like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me. Every time I see ones are destroyed, one is a boy fighting hard to be the better part of me. Olha, a parte de dentro aqui tudo limpinho, molhei aí as plantas, gente. Agora, gente, eu vou aqui para a parte de fora. Vou molhar as plantas também, vou lavar essa área aqui de fora. As meninas já terminaram de tirar o pó tudo lá dentro, gente. Eu trouxe a geladeira aqui, gente, porque eu vou lavar, gente, a geladeira. Eu descongelei ela, sabe? E daí eu gosto de lavar, sabe? Ela por dentro bem lavadinho. Lavo com água mesmo, gente. Esfrego com um pouquinho de cândida e detergente. E depois eu enxago com água mesmo, sabe? Que eu gosto porque fica bem limpinho. Aí eu trouxe ela aqui na porta, ó. Porque aqui, gente, ontem eu já limpei bem limpado esse chão. Porque a gente tinha mexido com porco. Então, daí, as meninas vão passar só um paninho hoje, gente. Só pra tirar o pozinho mesmo. As coisas, elas já limparam tudo, olha. Já tá tudo limpinho. Só tem uns guardanapos que não pertencem aqui, sabe? Mas já tá tudo limpinho aí, bonitinho, ó. Aqui elas ergueram as cadeiras. Aqui o marido chegou também, gente, trouxe umas pizzas pra nós comer de noite, porque é dia de faxina assim, aí chega de tarde a gente tá cansado, sabe? Então ele veio aí do serviço, já trouxe aí umas pizzas, uma mussarela pra gente acabar de rechear a pizza depois, sabe? Daí a gente põe mais um queijinho nessas pizzinhas compradas assim, ó, pra ficar mais gostoso. Aí, então, gente, eu vou lavar aqui agora minha geladeira, lavar essas partes de fora aqui, molhar aqui essas plantinhas. Aí, depois, é só apanhar as coisas no lugar. A Ingrid já tirou as coisas do varal, gente, porque tava ventando demais, sabe? E secou na hora, sabe? Tudo centrifugadinho, né? Aí, a cortina já tava só pela ponta ali, daí a Ingrid foi e recolheu tudo. Aí, depois, é só apanhar tudo aí no lugar. I will get close to your heartache if you won't open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side.
Gente, finzinho de tarde por aqui agora, gente. Acabei de terminar a faxina, gente. Faxina de sexta é mais demorado, né, gente? E olha aí pra vocês verem como que ficou, gente. Tudo bem limpinho, eu gosto demais, sabe? Porque daí sábado, domingo a gente tá bem sossegado. Durante a semana a gente só mantém, né? Olha aí, os tapetes já secou. Eu já coloquei aí de volta, já organizei todas as coisas de volta no lugar, as meninas me ajudaram. Aí as roupas de cama, gente, eu tiro em um dia durante a semana pra lavar. Aí aqui já coloquei umas coisas do sofá, o tapete do chão de volta também, que lavou, secou rapidinho. Olha aí a cortina já de volta. Não gravei, gente, lavando nenhum dos dois banheiros, porque, gente, muita coisa. Meu celular não tava tendo espaço mais, porque essas gravações de faxina, elas são grandes, né? A gente acelera, depois fica menor, mas é bastante tempo. Aí aqui, ó, o banheiro lavadinho, limpinho. Também lavei aquele lá de fora também, tá limpinho também, todos os banheiros, olha aí. Aí aqui, tudo limpinho. O quarto das meninas também, tudo cheirosinho. Só a roupa de cama mesmo que eu troco em outro dia. As janelas tá limpinha, que a gente já limpou aí a semana passada. Aqui, ó. Tudo limpinho, o quartinho aqui, onde as meninas usam para estudar por enquanto, né? Também tudo organizadinho, colocamos os trabalhinhos ali em cima da mesa. Aqui as mochilonas da escola, olha aí. Aqui fora também, gente, tudo limpinho, as plantas todas molhadinhas, tudo brilhando. Olha aí, tudo limpinho. Aqui a banheira de roupa, gente, a máquina acabou de lavar aí. Aqui fora também, olha, tudo limpinho. A cozinha aqui, gente, as meninas que cuidaram, olha aí. Os móveis, tudo, deixaram tudo brilhando, tiraram tudo pó. A única coisa que eu fiz aqui dentro dessa cozinha foi lavar a geladeira. Que, nossa, eu gosto demais, gente, de lavar a geladeira, sabe? Fica tão limpinho, né? É muito gostoso. E é muito gostoso tudo limpinho assim, né? Olha aí. Aqui também, ó. Tudo cuidadinho. Gente, então é isso, gente. Fim do dia por aqui, gente. Agora minhas coisas aqui pra fazer também acabou. Agora eu vou só tomar um banho, gente. Depois colocar ali umas pizzinhas no forno, né? E descansar. Aí o gostoso, gente, de fazer faxina assim, é que fica tudo muito limpinho, gente. Nossa, é uma delícia. E durante a semana a gente consegue cuidar de outras coisas sossegado, porque daí a gente vai só mantendo, né? E os vidros daqui de fora, gente, eles estão todos limpinhos, então a gente não limpou. Esses vidros dessa cozinha aqui de fora, eles sujam muito, sabe, gente? Então, a gente acaba que mantém eles durante a semana mesmo, a gente não limpa eles assim no dia da faxina. Porque também não dá conta, porque é muita coisa daí. Então, durante a semana mesmo, a gente mantém eles, sabe? Aqui, gente, essa parte de fogão de lenha azulejo é a mesma coisa, sabe? Eu vou mantendo conforme vai usando, porque suja bastante. Então, a gente vai mantendo. Essa cozinha aqui de fora é uma coisa que a gente vai mantendo e limpando. Assim, dia de sexta, o que a gente faz mesmo é limpar o armário, limpar as cadeiras, sabe? Tirar o pó desses balcão. Porque o chão, né? Aqui é um lugar que a gente gosta de ficar à vontade. Então, a gente tá sempre dando aquela limpada, né? Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aí na minha faxina de sexta-feira. Fiquem todos com Deus, gente. Um beijo grande para vocês e até amanhã. Tchau, gente!